Joan, novamente nós aqui fazendo uma live. Vamos jogar o joguinho aqui do LAC, que é Los Angeles American Criminal, acho que é. Vamos voltar aqui, vamos ver como é que aparece. Vamos aqui nas comunidades aqui, vamos ver o servidor que tem. Vamos entrar aqui nos servidores. É um jogo RP parecido com GTA. Ó, City aqui, ó. Tem 3 de 10, ó. Ah, personalizado. Deixa eu atualizar de novo aqui. 15 de 45. Deve ter um monte de gente jogando isso aqui. O Brasil precisa crescer, se desenvolver, gerar os empregos e as oportunidades. Vamos ver, deixa eu atualizar de novo aqui. Survival. Vamos entrar aqui. Não, vocês não me escutam. Aí, pelo amor de Deus. Eu? Entendi, errou. Tá colado, mano. Celular. Deixa eu só me lembrar aqui, pessoal, que tá me pegando. Tem 45 de 50 aqui, beleza. Vamos lá, galera, vamos sobreviver aqui. Essa missão aqui é sobreviver um mar de zumbi, pessoal. Deixa eu deixar o médico mais longe. Eu não enxergo aqui no meu espaço. Aí. Meus objetos estão muito em cima de mim aqui, eu não estou enxergando. 46. Pô, tá morrendo de tempo aí. Vamos lá, galera. Valeu, alguém me defendeu ali. Vamos ficar louco, né? Ô, marshmallow, você mexe? Esse marshmallow aqui tá. Tá bugado, você mexe? Ah, agora tá. Me escutou? Vem, galera, tudo pra cá. Eu vim tudo pra cá. Ô, tem umas cópias de mim aí. Color Diego. É matador. Tamo junto. Tamo junto. Tem um que eu consigo. Vamos explorar aqui, galera. Ah, tá aqui, tá aí. Acho que aqui tá aqui. Para. Alguém me ajudar? Ah, não precisa, dei conta. Ah, agora tu tá. Vamos
Né, galera? Ah, deixa eu chamar meu rod LED aqui. Aí. Meu, muito bizarro. Pegou a pistola? Não, sim, não trago. Mataram uma. Eu não estou vindo aqui. Ô, Diego, você é do escuro, hein? Pode ter de um tiro. Esses bichos. Isso, muito bem. Eu fui pé aqui. Isso, como eles vêm de mim. Muito bom, gente. Não tem mais nada. Tem mais nada de perto? Não dá pra entrar ali, é muito escuro. Thank you.
Bom, então eu vou fazer. Mas assim, bom. Não gira na câmera aqui, tá bom? 60 mil. 60 mil. 3. Atrás de mim. Então, não sei se é pela quantidade de zumbi, né? Ou é de dinheiro. Valeu. Não sei como é que é teu nome. Olha de sobrevivente que tem ainda. Da onde que sai esse bicho? Toma. Parar pra onde? Não entendo aquele número que aparece, né? Meu, com as áreas muito escuras.
Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you? Galera, vou ficar com esse vídeo por aqui. É muito louco aqui. Não deu pra entender nada, mas eu sobrevivi. Isso que importa. Falou? Não esqueça de deixar o like, ativar o sininho para as notificações, compartilhar. E falou, falou, fui.